Fala você, que é o professor Flávio. Eu estou aqui no bairro do Glória, longe pra caramba de casa. Eu quero falar com vocês sobre o vídeo que eu fiz ontem, a live que eu fiz no canal Flávio Rally e o vídeo que eu fiz ontem no Facebook. E o vídeo que eu falei foi sobre minha nova parceira do canal, que é a HC Informática, que trabalha linha de PC e também venda de materiais eletrônicos de informática e também a parte de manutenção. Eu vou entrar aqui e vou mostrar pra vocês. Eu já gostei só pelo desenho ali do cara do PUBG. Vem comigo, vamos conhecer um pouco a HC Informática. Vamos lá. Ao chegar aqui, nós já temos aqui a boa localização e o bom atendimento do meu amigo Marcelo, que vai estar comigo na entrevista do professor Flávio, entrevista dia 4 de novembro. Então vamos lá. Bom dia, seja bem-vindo à HC Informática. Vem com vocês? Sintam-se à vontade aí, ó. Nós temos vários produtos aí para todos vocês. Na linha gamer, nós fazemos manutenção de computadores, manutenção de rede, né? Então tudo que vocês precisarem, nós vamos ajudá-los. Olha só quem tá aí com a gente! Fala, Marcelo! Bom, Flávio, como vai? Belezinha? Belezinha. Eu tô muito, muito curioso, porque eu acho o ponto de vocês é muito bonito e agora vejo que é uma empresa de família. Olha só, filha do Marcelo aqui, e é muito bacana conhecer. O Marcelo é meu amigo há 20 anos, então pra mim é um prazer fazer essa campanha aqui com ele. HC, e eu conto com vocês os produtos da HC Informática, que não lida só com a parte de vendas, mas também com a manutenção. Agora, Marcelo, de onde veio a ideia, você que é o doutor do futebol, iniciar esse empreendimento com informática? Na verdade, na informática eu entendo mais a parte comercial, né? Da parte comercial eu entendo. Agora, da parte técnica, nós temos um técnico, também se chama Marcelo, inclusive, falar depois. Vou falar com ele, né? A minha filha, a Rebeca, ela também é técnica informática. Ah, então estamos, né? Saindo. Então, essa ideia aí veio disso daí. A gente se formou nessa área, alguns anos eu também na área de processamento de dados. E essa é a ideia de trabalhar com informática por causa disso. Eu quero agradecer você me receber aqui na sua empresa, no seu empreendimento. E agradecer também pelo convite da parceria com o canal Flávio Arles. Eu sou o professor Flávio, vocês me conhecem. E dia 4 de novembro tem professor Flávio entrevista com o Marcelo Eusébio. Vamos lá. Meu amigo de 20 anos. Inclusive, as pessoas lá, os seguidores do Flávio Rápido, têm um desconto especial, hein? Oh. Tem um desconto especial, nossos produtos baratos, tá? Produtos baratos, bons, baratos, produtos de marca. Então, os seguidores lá que vêm fazer um pedido, que pediram aqui para nós, tem um desconto bem especial para vocês. Nós mandamos pro Brasil todo. Excelente. E só falar que é aluno do professor Flávio. Chega assim, ô Marcelo. Sou aluno do professor Flávio, traz aqui, já faz um desconto. Já ganha desconto. Então já vem falar que é meu aluno, que ganha desconto aqui. E como é que tá trabalhando aqui na HC Informática? Vai. Nossa, tem como fazer um dia. O trabalho aqui é bom. Eu gosto bastante de estágios onde é a minha área. Muito bom, então vamos mostrar a parte, vocês vão ver a parte dos produtos que são vendidos aqui. Já sabe, falou que o aluno do professor Flávio vai ganhar desconto. Você que é de Joinville, você que é de outro estado, você que é dos confins desse Brasil, eles mandam, tá, pra você. É só falar que é aluno do professor, bate um fio. Estamos aqui na rua 15 de novembro, número 3087, aqui no bairro Glória. Boa localização, o clima tá agradável, entra aqui que você vai ser muito bem recebido. E você sabe que quando eu coloco o meu nome, é a coisa séria. Confia em mim, eu sou professor. Qualidade.
Fala, bicho solto, eu tô de volta aqui com vocês aqui na HC Informática, no bairro Glória, localizado, fácil, só você pegar a sua cidade de ônibus, pega um Vila Nova, até mesmo Costa Silva via Elsa Reinert, você chega aqui fácil, bem localizado. Eu vou falar que meu brother, bicho solto também, Marcelo, achei esse sobrenome também, mas é Marcelo, tá bom. E aqui, gente, é a parte bacana da HC Informática, porque não é só vendas, também a parte de informática. Então olha só as mesas aqui, todo o material. Olha só essas bancadas muito bem organizadas aqui. Ô Marcelo, diz aí, Marcelo, eu conhecia você de outros carnavais, de outros empreendimentos, e eu tô muito feliz de te encontrar aqui, porque é o primeiro momento que eu soube do Marcelo que teria um empreendimento com a informática, é uma das áreas que eu gosto muito. Quem não sabe, eu trabalhei com eletrônica por muitos anos. Fui trabalhar na parte de com os técnicos da parte de garantia. Então, estar num ambiente desse já me traz boas lembranças. Eu quero que você fale um pouco sobre o seu trabalho aqui e sobre estar aqui. Qual o sentimento que você tem de estar aqui e o que você pode passar de confiança para quem trouxer o computador para fazer aquele backup nervoso, para fazer aquela formatação top. Ah, com certeza, aqui é um privilégio estar trabalhando aqui na HC Informática. Aqui você pode confiar de que o trabalho realmente é de qualidade. O nosso professor Flávio, né, que está dando o seu aval, dando a sua confiança. Pode ter certeza que aqui o seu trabalho vai ser de qualidade, né? Nós fazemos formatação, limpeza, reparos de placa-mãe, né, teste de HD, tudo o que você precisar na parte de backup, né, tudo na parte de segurança da informação, pode contar conosco. É isso aí, fica comigo e, como eu sempre digo, fim de transmissão. Fala, bicho solto, o professor Flávio tá aqui, eu tô de volta. E eu tô emocionado já até porque eu soube que eu vou ganhar um presente maneiro aqui da HC Informática, já de primeira mão, confiando aqui no nosso trabalho, que vamos divulgar em todas as redes sociais. Eu conto com você, meu inscrito, é meu amigo, é meu colega de trabalho, você que é meu aluno. Eu quero que você confie. Quando o professor Flávio bota a mão, ele confia. E a HC Informática, eu entrei aqui, eu já me senti diferente, porque é um ambiente que eu já conheço e com pessoas queridas. Então agora eu vou receber um presente que eu não esperava que fosse nesse naipe. Fala aí, Marcelo. Aí, Flávio, headset pra você gamer, tá? É muito bom. Cara, eu tô Nós vendo, vendemos cara. Direto esse headset. Então aí tá aí pro pessoal aí, ó, pegar essa informática. Se quiserem também, ó, a gente tá vendendo. Só aí do Flávio Harley. A gente tá vendendo esse headset. A gente manda pra todo o Brasil também. E hoje quem vai ganhar primeiro vai ser ele. Tamo junto, quem mano. Sabe o próximo vai ser você. Quem sabe? E, gente, aqui, ó, eu tô falando sério, porque isso aqui é coisa de família, sabe? Marcelo é meu amigo há 20 anos e quando ele falou do empreendimento dele. E quando ele me convidou pra essa parceria, eu fiquei muito assim, falei, caramba, é a coisa certa, tudo que na hora eu nem pistanjei, né? E tamo junto aí, fiquem com Deus e é fim de transmissão. Valeu, até mais.